infelizmente, a gente está passando por um luto coletivo, né? E um luto muito traumático, porque, na verdade, de repente, a gente perde uma pessoa em 4, 5 dias. Então, elaborar esse tipo de perda, diante da qual a gente não estava esperando, tem sido realmente muito triste. Eu tenho atendido muitos pacientes em luto muito profundo e que em algum momento acaba perdendo até a crença na própria vida. Por isso, a gente precisa estar encontrando pessoas com as quais a gente pode compartilhar a dor. E quem recebe a dor da pessoa, Lari, tem que ter muito cuidado com o que fala. Porque tem pessoas que falam, vai passar, a ficha vai cair. Então, boca fechada, não entra mosquito. É um momento de muita dor e a gente tem que ter cuidado como a gente acolhe aquela pessoa que está enlutada. Virgínia, tem uma situação com a pandemia. Inclusive, hoje, uma pessoa que fez parte da minha infância foi enterrado às 3:30 da madrugada lá em Crixá, sem direito a velório, a nada. E, normalmente, nós, os latinos, os brasileiros, nós somos acostumados a fazer velórios dos nossos entes queridos, né? Velórios que, às vezes, duram mais de um dia, né? E só que, nesse momento, a gente não faz velório. A pessoa sai do necrotério, sai da funerária e vai direto para o cemitério. Essa despedida, como é que a gente pode lidar com essa falta de despedida? Olha, acaba ficando um vazio maior, porque é muito comum que diante de um morto, a gente precisa, eu fiz isso com meu marido, eu precisava tocá-lo para ver que realmente ele tinha ido embora, porque a indignação é tão grande. Então, muitas vezes, Oloares, o que pode acontecer é ficar a pessoa vivendo um luto inibido, ou seja, ela inibe as sensações como se ela não tivesse perdido. Outras pessoas vão ter um luto tardio, elas vão demorar mais, elas não inibem, mas elas vão ter um tempo maior para enlutar. E nesse momento, Loares, é muito importante a gente respeitar a forma de digestão de cada pessoa. Tem gente que quer apressar o luto, tem gente que não está conseguindo chorar. Se você não está conseguindo chorar, não chore. Não se exija chorar. Tem pessoas que choram copiosamente. Por quê? Porque a perda da pessoa é muito significativa. Então, a maneira que eu vou lidar também tem a ver com o significado daquela pessoa. Então, tem frases, Loares, que são horríveis. Por exemplo, ainda bem que foi assim. Que bom que você não viu. Você vai sofrer menos. Gente, vou repetir, boca fechada não entra mosquito. Só a pessoa que perde sabe a dor da perda. Aliás, Virgínia, o que falar para as famílias que perderam entes queridos? Porque antigamente, antes da pandemia, a gente abraçava, a gente consolava, a gente visitava, né, a casa das famílias enlutadas, a gente fazia visitas, né, de solidariedade, e agora nem um abraço a gente pode dar. Como a gente pode confortar e o que falar para as famílias? Olha, você pode ligar para essa pessoa e se colocar à disposição. Olha, fulano, se você precisar conversar com alguém, converse comigo, me procure. Você vai se colocar disponível. Você não vai falar nada e muito menos comparar perdas. Tem gente que fala assim, ainda bem que a sua perda foi assim, porque a do vizinho foi muito pior. Então, qualquer comparação. Se você não souber o que falar, não fale, porque às vezes a fala é muito pior. Porque por mais que você queira imaginar a dor do outro, você ainda fica muito distante. Quando eu perdi o meu marido, né? O meu marido perdeu, eu perdi de uma hora para outra, foi traumático também. E às vezes eu estava muito triste e as pessoas falavam, essa tristeza vai passar. Eu não queria ouvir que essa tristeza vai passar. No dia seguinte eu amanhecia melhor. A pessoa fala, nossa, mas você já melhorou? Infelizmente, a sociedade não está preparada para lidar com os sentimentos da pessoa enlutada. Então, se coloque à disposição, boca fechada, e se você acredita na espiritualidade, olhe, reze por essa pessoa e agradeça o tempo no qual ela esteve presente na sua vida. Uma pergunta de telespectador, né, aqui que a gente vai colocar no ar aí, a gente até pediu, né, para que as pessoas mandassem, Mikerley, como conviver com a ansiedade por dias melhores, sem perder a esperança, com tantas notícias ruins? Como é que a gente pode conviver com essa ansiedade, mas ver um horizonte lá na frente, Virgínia? Olha, você tem que cuidar de você.
A coisa que você não deve fazer é viver um luto antecipatório. Né? O pior do que não ter esperança é antecipar um luto. Aconteceu com meu vizinho, vai acontecer comigo. O que você deve e pode fazer é se cuidar. Olhe para dentro de você e veja como você está experienciando e aproveitando a vida. Olha, Luares, tem muita gente que está viva, mas que está morta, né? Porque de repente não sabe agradecer, reverenciar, inclusive o próprio oxigênio. Às vezes a gente esquece de agradecer. Nossa, ele é de graça, obrigada. Então, ao invés de perder a esperança, viva no aqui e agora, agradecendo a todo instante o fato de você estar viva e continua, gente, se cuidando. E tente verificar qual é a sua responsabilidade no fato da pessoa também não ter esperança. Porque se você não se cuida, você não está sendo solidário e está roubando a esperança de alguém. Para a gente encerrar, Virgínia, deixa uma mensagem para as pessoas, para a gente tentar pensar positivo, né? E não ver só a desgraça do mundo e ver tanta coisa boa, apesar do momento que a gente está vivendo. Olha, eu acho que a gente tem que encontrar significado em tudo. Essa pandemia é da nossa responsabilidade também. Então, se você, a cada instante, assumir a responsabilidade de ficar em casa e cuidar da sua vida, você já está fazendo uma grande ação. Inclusive, no meu Instagram, Virgínia Suassuna, vou desenvolver na semana que vem como a gente pode enfrentar lutos, diferentes tipos de luto. Mas enquanto ele não vem, vamos agradecer e agraciar a nossa vida.